Então, vocês têm que tomar cuidado com alimentos fibrosos. É preciso tomar cuidado com alimentos fibrosos, fazer hidratação para esse paciente. E quais são os casos de atenção? Se isso acontecer, a gente tem que estar atento. Primeiro, sangue nas fezes. Porque se a pessoa começar a apresentar sangue nas fezes, ela está tendo um princípio de hemorragia. Então, eu preciso correr com ela para o hospital. Tá? Então, acompanhar isso também. Segundo, vermelhidão na pele e febre ou calafrios. Principalmente vermelhidão na pele acompanhada com diarreia. Por que isso é importante? Porque pode ter sido alguma coisa que a pessoa comeu que está dando uma alergia. A alergia começou com o trato gastrointestinal, começou com a diarreia, mas isso é indício de uma alergia forte. Também tem que levar no médico, porque se já está afetando o intestino, está afetando a pele, pode fechar glote. Só pode fechar aqui e ter uma parada. Então, tem que levar para o médico, tem que levar para o hospital também, se a pessoa começar a apresentar qualquer um desses casos, tá? Mas o que que acontece na maioria das vezes? Eu vou num lugar com uma comida que não caiu legal, uma comida muito gordurosa, e me deu uma diarreia, tá? O que é a primeira coisa que a gente faz? Evita os alimentos, não é? Corta tudo quanto é fibra, corta doce, fica com uma alimentação bem leve. E geralmente, o que que os pais da gente falavam para fazer? E nesse caso é muito bom, a gente deve seguir. Tomar Yakult. Eu ia falar agora, mas o Yakult é bom, né? Por que que Yakult é bom? Isso é uma ótima pergunta. Vocês podem ser questionados no país. O Yakult é bom porque ele tem lactobacilos vivos. Eu falo propaganda, não é? O que é isso? São micro-organismos que normalmente habitam o nosso intestino. Então, para a gente ter uma ideia de como funciona, então, como funciona? Vamos simular uma parte do intestino. Como que é o nosso intestino vendo microscopicamente? Ele tem vários pelinhos, nele todinho. E além disso, ele é colonizado por bactérias e vários tipos de micro-organismos que fazem a proteção do intestino. Porque a gente come muita coisa que não divide, não é? Esses micro-organismos, eles protegem, é o que a gente chama de flora intestinal, são todos esses micro-organismos, eles têm os dois lados. E aqui passa o bolo fecal, onde passam as fezes. Quando a gente come alguma coisa estragada, vem um micro-organismo aqui, que vem passando. Ele chega aqui, ele expulsa esse aqui, que protege o nosso intestino, e ele fica aqui. E o que que ele começa a fazer? Ele começa a multiplicar. Conforme ele vai multiplicando, ele vai expulsando o micro-organismo bom. Se ele multiplicar demais, vai ter uma infecção. Por isso que a gente fala que existem bactérias no bem, existem bactérias patogênicas. São bactérias que causam doença. Então, quando eu tomo Yakult, ele é um lactobacilo vivo, ele é um tipo de bactéria doente. Eu começo a tomar, o que ele faz? Ele expulsa e volta uma bactéria boa. Então, por isso que a gente preza muito a flora intestinal. E que é outra coisa também que causa muito diarreia: antibiótico. Quando vocês tomam antibiótico, já reparam que dá muita dor de barriga e as fezes ficam com um cheiro pior do que o
antibiótico faz? Antibiótico vem matando tudo. Aí se eu comer alguma coisa um pouco suspeita, eu posso parar. Porque eu estou toda desprotegida. Então, junto com o antibiótico, é bom sempre tomar mais do pé, Yakult, esses tipos de lactobacilos. Qual é outro medicamento também muito bom eu estar tomando para ajudar no a repor a flora intestinal? Repoflor, você já deve ter ouvido falar. Tem um novo agora muito bom. Nossa, assim, já está com um. São medicamentos. Esse você compra na farmácia. Tem o Repoflor, que é o mais comum, e a família dele toda, né? Repoflor é o medicamento de referência, é o mais caro, é o mais tradicionalzão que tem. Eu já vi minha cabelo quando eu tomava dele. É um chá verdinho, né? Isso, ele é um pozinho, parece um suco que você dissolve na água e toma. Toda a família dele, tem vários. Tem Repoflor, tem vários nomes, mas a ideia é sempre a mesma. Para repor a flora intestinal. E tem agora um novo que chama enterotermina. Também é muito bom. Ele vem em flocolente, ele é rico já. Esse, o efeito dele é bem mais rápido. E é mais indicado para criança. Então, criança, a partir de 2 anos, já pode estar tomando esse. Enterogermina. Enterogermina. Ele é um pouquinho caro, mas não é baixo dele. A última vez que eu comprei, está uns R$ 30. Mas vem muitas unidades e você tomou um só por dia. O Repoflor você tem que tomar de 12 em 12 horas, geralmente. É muito bom. A diarreia, você toma um desse e já corta assim, quase que de imediato. É muito bom. Tá? É... O que mais que a gente precisa dentro do caso de diarreia, então? Então, qualquer um desses casos, encaminhar para o pronto-socorro. Tá? Aquelas coisas que eu estava falando, né? É coisa que não pode ser dada para a pessoa. Não, não pode ser dada. Refeição, nenhuma dessas coisas. Tá? Nenhuma dessas. E tem outras também, tudo que a gente fica. Então, ó, banana, a não ser que seja banana verde. Mas banana normal, ela solta, feijão solta, goiaba solta. Sabe que como eu falar que é bom para diarreia? Agora é com limão. O limão é bom. Eu me faço no guaraná, é bom. O guaraná, aí é, entra o viés, o que é bom e ruim. Porque, por exemplo, a gente... Ou limão não só na água também. Limão na água é bom. Agora, o guaraná é doce. Eu estava com uma minha médica, naquela hora que a gente fez, e foi ele falou, minha mãe, está amada com limão. É que se mata com limão, eu falei, e um limão que dei para ela. Aí foi dando uma limiada na conta e no limão. É, a água com limão é muito bom. Agora, o guaraná entra no viés de ser doce, né? É. Então, é porque o doce estimula o intestino funcionar. Então é melhor ficar só com limão de guaraná. Tem gente que pode ficar banana. Põe até maisena. Maisena é bom porque vai ajudar a dar sustento. Mas o bicarbonato, por que, que o pessoal fala isso? Porque o bicarbonato ele ajuda a Então, como você está com seu trato intestinal com alguma bactéria patogênica, na hora de passar ele vai ajudar a dar uma limpadinha. Beleza, é, eu só tá com os pomos virando, é bom. Resolve. Porque às vezes, quando o nosso estômago, o pH do nosso estômago, ele é ácido. E é como se fosse um limão no nosso estômago, ele é muito ácido. O bicarbonato, ele tem um pH contrário, ele é mais básico. Então vai neutralizar a acidez do estômago. Por isso que a gente fala de limão do bicarbonato. Então ele é muito bom. Para muita coisa. Quando a gente trabalha em laboratório,
que vai trabalhar com um tipo de bactéria, com vírus, a gente tem que lavar as vidrarias que a gente vai utilizar para lavar com muito cuidado. Para matar tudo. Eu trabalho na casa de mulher, qual é a foto de guardação para o banheiro? Tem gente que não usa de nada, mas o cabernet está ótimo. Tem receita até para deixar o pó de patrinho, deixa o branco que estava bebendo. É assim, eu peguei no peito a receita de lavar mais, mas não tem nada de cor, não. Vai ajudar, vai matar as bactérias tudo. É excelente. Certo, meninas? Então, nosso último tópico, a queda. Por que a gente vai falar de queda? Porque a queda é o incidente mais comum que ocorre nas residências. Então, 80% do que vocês vão se deparar, ou que vai gerar o emprego de vocês, vai ser uma queda. Alguém caiu, quebrou alguma coisa, machucou. Quais são as principais fraturas? De fêmur, que é a perna, de costela, coluna, bacia, que é essa região, e de braço, tá? Então, queda, infelizmente, a gente ainda não pode impedir a gente pode, a gente não pode fazer nada depois que acontece. Então, o que você pode fazer após uma queda? Ou algumas coisas a gente pode fazer antes? Mas aconteceu uma queda, o que você tem que tentar identificar? O motivo da queda. Por que a pessoa caiu? E procurar no ambiente fatores que vão contribuir. Nesse caso aqui, vocês vão ter um papel muito mais de investigação, de chegar numa fase com um olhar clínico. Tá? Tem um olhar clínico para ver se assim, isso aqui pode gerar um acidente, isso aqui é de melhor a gente tirar. Ou, isso aqui é um lugar de pode ocorrer acidente, eu preciso proteger essa região. A gente tem que ter esse olhar por causa da queda, tá? Tomar medidas preventivas é o ideal. Tomar medidas antes do incidente ocorra. E o que eu devo evitar? Muitas vezes a gente custa tirar da mente do idoso, principalmente se o idoso mora sozinho, tinha autonomia. Evitar tapete em casa. Casa de pessoa idosa não pode ter tapete. Porque senão, vai cair. Pessoa idosa, ela tem dificuldade de levantar os pés. Isso é comum. Então, tapete na sala, tapete no banheiro, é bom evitar. Tá? O que mais que a gente tem que estar sempre atento? E às vezes a gente tem que conversar com a família, nesses casos. Colocar pressão antiderrapante. Trouxe aqui alguns exemplos. Geralmente são pesquisas de áreas externas que a gente está acostumado a ver. Mas, Tatiane, como é que eu vou falar para a família da pessoa que eu fui mudar o piso da casa inteira? Realmente não tem como. Hoje em dia tem aqueles adesivos emborrachados. Então, às vezes, não tem como trocar o piso e tudo mais. Então, vamos colocar algum. Hoje em dia eles são de adesivos. É fácil de colocar, não é caro. Tá? E o retorno que vocês vão ter é bom, principalmente para o idoso. Tem ele emborrachado e tem ele de metal. Eu, particularmente, gosto mais de emborrachado. Tá? E se você observar desnível nos aposentos, também tentar sanar esses desníveis, tá? Isso aqui é simples, faz uma mãozinha, não custa muito para a família. Isso aí é uma coisa que não é uma aula, quando está tocando uma coisa. Quanto colocar como um banheiro, deitar, procurar, né? Exatamente. Colocar para o sempre que for subindo, deitar. Se tiver, colocar as pisilhas, deitar quieto, ter comimão, essas coisas assim. Então, vai ter essa mensagem dessa aula. Exatamente, as duas aulas estão. É bem isso. Eu ia entrar justamente agora nessa parte do pulmão. Por quê? Onde o idoso trafega, onde ele anda muito, o ideal é que tenha esses pulmões. Eu trabalho lá com o Dr. Paulo Corona, ele tem, ele é idoso, por isso que eu não acho. Ele tem os pulmões muito abertos, porque o pulmão é que ele está
semana, fico cozinhando. Ele faz sai com o enfermeiro, segurou, só que ele assim, tinha que pôr mal, mas não que caiu das partes da cozinha e a sala, era rompinha. Aí acho que a sandália dele, que faz sandália grossa, peluda, ferrafante, segurou. Acho que pelo teu pé não foi. E foi caído, mas lá tem pôr mal, tem que ter. Tem que ter. Tem que ter pôr mal. Às vezes a gente acha assim, ah, e é difícil convencer quando você pega assim. Período de transição, a pessoa está mais ou menos bem. Para ela aceitar com o pulmão na casa, nem sempre é fácil. Fala assim, ah, eu não preciso, eu tenho autonomia. Mas é uma questão de segurança. Deixa ele pôr o pulmão na casa inteirinha, até não tirar a sala dele assim. Ele é aberto, né? Tá aí, parou. A Ana, que dele, tudo. Nossa, papai colocou o pulmão na casa inteirinha, não tem caçada. Aí eu falei, gente, quando ele for beber a casa, tem que beber só tem grosso. Tem que ver, ele tá certinho. O pulmão, gente, é o melhor amigo de todos. E vem também pra proteger de guerra. É. Tá? É igual a nossa casa, a gente foi pessoas aqui também, né? A gente viu a Berzola, aqui, acho que passou mal. Se tivesse tido alguma proteção ali do banheiro na hora da queda, a gente tinha que fazer uma coisa. É, sim. Ajuda muito. O que mais que a gente tem que evitar? A gente tem que tomar cuidado na hora do acidente. Não tentar, por exemplo, falar, tocou no lugar, deslocou, deixa que eu ponha no lugar. Não façam isso. Porque a gente não sabe o tamanho da extensão da queda, a gente não sabe se saiu do lugar, se quebrou. A gente não tem esse conhecimento. Então, pôr no lugar, não vamos ver. A gente não sabe como vai se tratar. Caiu. Se a pessoa machucou, liga para emergência o mais rápido possível, tá? Para evitar complicações. Infelizmente, é o que acontece muito. Certo, meninas? Alguma dúvida quanto a diarreia, vômito, desidratação, queda, nenhum? Certinho, então. Então, nós vimos a importância da desidratação. Nós vemos que várias doenças, várias condições, como vômito e diarreia, podem gerar uma desidratação de forma muito rápida, principalmente o vômito, tá? Que é o mais sério, que é o que está desidratando mais rápido, que é o que a gente tem que estar mais atento, tá? Nós vemos também alguns medicamentos que podem ser utilizados, no caso da diarreia, no caso do vômito. E também o que fazer no caso de desidratação, que é o quê? Soro caseiro, isotônico, vaca de coco, Yakult. Yakult pode ser uma bebida, no caso da desidratação básica. Agora o Yakult vai entrar no caso da diarreia. Yakult vai entrar no caso da diarreia. E nós vimos que Clazil e Dramin para enjoo e vômito, e que Depo-Clor, Enterogermina e o Yakult para diarreia. Tá? E na próxima aula nós vamos ver a doença de Parkinson. Tá? Também é uma patologia que precisa muito de cuidador. Eles vão se reparar também na parte que é o pênis, Parkinson é aquela que tem. Exatamente. Como que a gente vai conduzir, como vai ser. Essa menina minha, que tem depressão, ela tem, sim. Ela fuma, às vezes ela vai ensinar, tipo assim, será que é, faz? Porque geralmente faz que vai ser um pouco louco, né? Faz, geralmente, perigoso. A gente vai ver na próxima aula quem está em movimento, tá? Você vai ver Parkinson tradicional em dois. Existe casos muito raros, mas esse caso é ansiedade. Como ela já tem um histórico, vai ser que a pessoa prega. Tá? Então é isso, meninas. Alguma dúvida até aqui? Vocês estão falando? Não, mas ainda tem? Não. Certeza? Não. Então agora nós vamos para a prática. Que eu fiquei devendo para vocês na última aula. Estamos chamando o Neto, o professor Tomado, que estava. E a gente fazer a prática de engasgo. Vocês lembram que a gente viu a última aula?
sobre como proceder em casos de encarna com criança. Tá? Então, o que, que a gente vai fazer nesse caso? Então, uma criança engasgou. Como que eu vou saber que a criança engasgou? A gente viu que principalmente criança perde a coloração do rabo. Fica roxinha, fica vermelha muito rapidamente. Isso aconteceu, pode ser por causa do leite, alguma coisa assim. O que, que eu devo fazer? Virar a criança de bruxo, tá? Vou abrir a boca dela, colocar a mão para abrir a boca, viro ela, ponho uma perna de cada lado para não correr o risco da criança cair, ponho a cabeça para baixo do corpo e venho aqui, ó, entre os dois ombrinhos e vou dar 5 batidinhas fortes, mas não para machucar, né? Então vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 e olha se desengasgou. Tá? Vou fazer isso de 2 a 3 vezes. Tá? 1, 2, 3, 4, 5. E vou ver se ela desengasgou ou não. Se não, se ela não voltar à coloração, o que eu tenho que fazer? Massagem cardíaca. Que a gente aprendeu também, não foi? Aí com a criança, num lugar firme, que nesse caso o ideal é fazer sentado, tá? A prática para desengasgar. Mas para fazer a manobra, o ideal é pôr numa cadeira ou em alguma superfície do lado, onde eu vou fazer a massagem. Lembrando que tem que ser com 2 dedos, ou se não eu abraço ela, eu faço assim, com 2 dedões, ou 2 dedos assim, tá? Entre os 2 peitinhos da criança, vou fazer 5, vou fazer 30 flexões e vou soprar, tá? Qual que é a diferença? Na criança, eu tenho que tomar mais cuidado e eu já chamo para elas no natural. Antes de começar qualquer procedimento de socorro, o que eu preciso fazer? Ligar para emergência. Por quê? No caso de criança, porque a reação dela é muito rápida, você vê que ela perde a cor muito rápida, ela fica sem ar muito rápido. E no caso de uma pessoa, um adulto, as meninas fizeram a prática na outra aula. É puxado você fazer a massagem cardíaca, você cansa muito rápido, não? Cansa. Tem que fazer outra coisa. Tem que fazer 30 vezes, você tem que fazer com as duas mãos, né? Faz força. Então, depois que você come o corpo, não machuca. Não, né? Tem que fazer o corpo, tem um limite de força, né? Você fala, e você tem que fazer no ritmo da sua batida cardíaca. Então, você não pode fazer mais uma. Começou. É por isso que a gente tem que fazer um momento de coração. Então, você cansa, não tem que esperar. Então, isso, exatamente. Certo? Então, vamos lá. Quem vai fazer primeiro? Para desenvolver a criança. Aí eu vou abrir a boca dela com a mão, né? Não vou falar um dedo na boca dela, não, não, né? Da criança. Apertar assim, aperta lá um pouquinho, né? É, porque geralmente criança em casa com leite ou com fome. Então, só deixar aberto para na hora que você fazer a pressão, sair. Aí eu aqui. Aí eu venho e bato assim, bato. Isso. Eu bato com ela. Só lembrar de colocar a cabecinha dela para baixo do corpo. Isso. Você vira e vê se a cor voltou, vê se ela está reagindo. Se engasgou. Eu segurando assim na criança, eu abro a boca dela, né? Segurando por tanto do lado. E se fosse para fazer a massagem cardíaca, como você faria?
Aí, minha mãe, que, né? O que pode fazer no fundo? O ideal é fazer uma superfície, né? É. Mas aí pode fazer no seu copo. Aí eu boto aqui, ou eu posso fazer assim. Isso. Essa gordinha que a mão não vai ficar. Não, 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 não. Aí eu vou prender. Eu vou e faço só duas vezes. Só com a boca dela e só com duas vezes. Tem que passar a boca, né? Aí eu solto, depois solto de novo. Só uma vez. Você solta duas vezes e volta lá na parte. Isso. Nesse caso é igual ao cumpridor. Tem novo cumpridor. Do lado. Você faz a massagem depois, faz assim. Só faz as duas, duas vezes. Solta a boca inteira. Solta assim, no rosto. Você vai soprar dentro da boquinha dela. Lembrando que é importante segurar o nariz. Aí segura aqui e sopra isso. Sopra dentro. Só lembrar que a criança é diferente de adulto. Você não pode colocar a força, se estiver nem aqui. Mas é mais leve, na hora da respiração. Tá? Quem é o próximo? Eu lembro uma vez, meu filho encargou com a Julieta, a gente perguntou a vida, e ela ficou longe. Quantos anos? Ela tinha uns 3 anos. Estava no caminho, e ela mandou com a Julieta, ela começou a chorar. Ela não queria dividir com a minha menina. Começou a chorar e deitou no caminho. Aí engasgou. Aí o moço estava falando assim, ela estava passando mal. Foi aperta a carinha dela, me apertou. Ela ficou mal, mas tem que apertar. Então, lembrando, na massagem, o que eu falei para as meninas? A massagem cardíaca, você só vai fazer se a criança não estiver movimentando. Se a criança já voltou a chorar, ainda não tem massagem cardíaca. É só o zinco, só vai desengasgar. E ela desengasga e sai da boca dela. Sai da boca dela. Desengasga, né? Sai o líquido, sai o líquido, a gente vai na boca. Aí aqui o passo com ela deitadinha. Pode. Aí vai tampar. Primeiro primeira massagem. Primeiro massagem. Na palma. Aí aqui. Dois. E solta duas vezes com a sopa e volta para a massagem. Volta embora. Mas e se caso ela já estiver se ela for a criança, a massagem é só enquanto não estiver reagindo. Se a criança chorar ou movimentar, você está na massagem. Lembrar que a massagem é só para o coração funcionar. Viu que está funcionando? Da terra, você está tomando um bolo dentro da terra, é para a gente chegar, né? Fazer a terra. Ai, se Deus quiser, não vai fazer.
Eu senti que ela fez assim com a netinha dela. Minha mãe ficou, virou para o meu quarto.